Reinaldo tenta fazer a finta, achou o espaço, bolão do Reinaldo, cruzamento na área, bateu em cima do defensor, bateu em cima de William. Levou a pior ali o jogador do Internacional. E ali dói, né? Mais uma vez ali a jogada do Reinaldo. Foi bem demais pra cima do D'Alessandro. Na hora do cruzamento, bateu em cima do William.